Eu não vi nada desse sistema. Mas também ainda não vi ser aqui de uma vez. Deus dos pés aqui. Deve estar aí, é fechado. Está a pedir ali? Está lá em cima? Está um pouco de seio. Eu estava a cortar lá. Ah, é? Vocês vão ter que andar um pouquinho de pé. É lá que tem depois de ser muito bem. Esta é ali, é ali. Outra, está ali o corpo.